Aí galera, tamanho de novo, tô mostrando pra vocês meus pezinhos de banana aqui, tá? Que estão carregadinho, tem 2 cachos de banana, tão bonito aí, ó, 2 cachos de banana, coisa mais linda. Tem um outro do outro lado ali. Futuramente estarei plantando mais uns pés de banana aqui também pra vocês verem como é que fica. Então tá, né galera, é isso aí, os pezinhos de banana, pezinho de manga que eu vou plantar agora. Estamos começando a fazer alguma coisinha aí, tá bom? Falou, beijo, fico com Deus aí.